O cristão pode até cair na lama, mas ele não pode rolar. O que o Spurgeon, um dos maiores pregadores do século XVIII, XIX, quer dizer com isso? Spurgeon está falando que a prática do pecado não pode estar no cotidiano do cristão. Ou seja, Deus ama o pecador, mas odeia a prática do pecado. Ou seja, o pecado pode até acontecer como um acidente em nossas vidas, mas não podemos rolar, cair na lama e rolar para lá e para cá, porque isso não agrada os olhos de Deus. Temos que sempre nos procurar santificar e buscar o cristianismo, buscar Cristo. Em nome de Jesus. E todos orem e peçam sabedoria ao Criador, porque não é fácil correr no certo sem a busca do Altíssimo Deus.